Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar do último Rei Supremo dos Noldor na Terra-média, um dos líderes da última aliança de Elfos e Homens e que matou Sauron no final da Segunda Era junto com Elendil, o Alto. O vídeo de hoje vai para o Isaías Teobaldo, Vadamiz Moraes, Eduardo Bronze, Ângelo Gabriel, Vinícius Pereira, Daniel Monteiro, Maicon Henrique, Atos Souza, Caio Solis, Walter Targaryen, Veon 10, Thomas Ravelli, João Bruno Tavares Lacerda, Vermeson Souza e Saulo Gouveia. Eärendil Gil-galad é um daqueles personagens muito importantes em determinado período do Legendário, mas também é um daqueles que não tem tanto material assim escrito sobre sua vida. Mas nós podemos fazer aquela nossa habitual garimpada e buscar montar a sua biografia. Gil-galad nasceu, de acordo com os anais, em 445 da Primeira Era. Então ele ainda era criança durante a Dagro Bragollar, a Batalha das Chamas Repentinas, que começou em 455 da Primeira Era. Gil-galad é um nome em Sindarin que significa Estrela Radiante. De acordo com uma nota, ele recebeu esse nome devido ao brilho em seus olhos. Esse era seu nome materno. Já seu nome paterno era Rodinor, em Sindarin, ou Artanaro, em Quenya. Como Rei Supremo dos Noldor, ele recebeu o EPC, ou seja, aquela espécie de apelido ou honorífico de Eärendil, ou seja, Filho de Reis. Por isso, o nome completo, Eärendil Gil-galad. Sobre a questão do nome materno, nome paterno, EPC, esses costumes dos Eldar, nós ainda falaremos num vídeo próprio aqui no futuro. Quando Morgoth quebrou o cerco a Angband, o pai de Gil-galad o enviou junto com a mãe aos cuidados de Círdan nas Falas. E aqui já podemos falar da grande controvérsia em relação a Gil-galad, que é a respeito de seu pai. No Silmarillion está dito que Gil-galad era filho de Fingon, mas em outras anotações posteriores, ele era filho de Orodreth. Essa é uma das questões polêmicas que tem a ver com as decisões de Christopher Tolkien na hora de editar o livro. Vamos fazer aqui uma explicaçãozinha resumida, buscando ser o mais objetivo possível. Na época em que estava escrevendo O Senhor dos Anéis, os escritos de Tolkien dão a entender que ele pretendia que Gil-galad fosse filho de Felagund, que depois passou a ser chamado de Finrod, de Nargothrond, e isso está dito expressamente no Conto dos Anos. Contudo, depois que ficou estabelecido que Finrod não teria filhos, Tolkien alterou sua linha de descendência para fazer Gil-galad filho de Orodreth, que era irmão de Finrod. E então, em outro escrito, era sobrinho-neto de Finrod, mas ainda filho de Orodreth. Ou seja, nessa fase, ele tinha mudado a posição de Orodreth na árvore genealógica. O arranjo final reorganizou as relações familiares descritas no Silmarillion, até um grau considerável, mas ainda deixou Gil-galad como herdeiro do reinado dos Noldor, ainda que não por uma linhagem reta. Contudo, parece que a noção de Gil-galad como filho de Fingon não era a intenção final de Tolkien. No volume 12 do The History of Middle-earth, Christopher Tolkien explica que a conexão de Gil-galad com Fingon era apenas uma ideia efêmera. Havia uma carta, que nós vamos até falar dela aqui posteriormente, que teria sido escrita por Gil-galad para Tar-Meneldur, de Númenor, onde ele teria assinado como filho de Fingon. Mas Christopher acha que teria sido melhor deixar indefinida a situação da filiação de Gil-galad no Silmarillion. Christopher afirma que isso foram apenas anotações que não entraram em história alguma, nenhuma narrativa, então por isso não foi incluído no Silmarillion publicado, mesmo tendo sido a última posição de J.R.R. Tolkien sobre o assunto. Portanto, vencida a controvérsia de quem seria o pai de Gil-galad, vimos que ele foi morar nas Falas com Círdan.
Minas Tirith, e não estamos falando da Minas Tirith de Gondor, sobre a qual nós comentamos lá no TT número 124, ficava na ilha de Tol Sirion, cuja torre guardava o Passo do Sirion. Quando Sauron a capturou e a transformou em Tol Ingaurroth, a Ilha dos Lobisomens, o Passo do Sirion ficou aberto para as hostes de Morgoth, embora eles ainda fossem bloqueados pelo Reino de Hithlum e o poder de Nargothrond. Hithlum foi destruída depois da Nirnaeth Arnoediad, a Batalha das Lágrimas Incontáveis, em 472 da Primeira Era. E assim não havia mais poder que pudesse conter os inimigos. Então, os portos das falas foram cercados e capturados. Mas Círdan, Gil-galad e muitos outros conseguiram escapar em navios e estabeleceram um refúgio na ilha de Balar, bem como um pequeno porto secreto nas fozes do rio Sirion. Ainda na Nirnaeth Arnoediad, o Rei Supremo Fingon foi morto e a coroa passou para Turgon de Gondolin. Somente quando Turgon foi morto na Queda de Gondolin, Gil-galad passou a ser o Rei Supremo dos Noldor na Terra-média. Todos os detalhes da sucessão da Coroa dos Noldor em Valinor e também na Terra-média vocês podem conferir lá no TT número 121. Até a época da Guerra da Ira, no final da Primeira Era, Gil-galad manteve com Círdan o refúgio em Balar e também um pequeno porto nas fozes do Sirion. Depois da destruição de Beleriand durante a Guerra da Ira, Gil-galad fundou um reino em Lindon, no noroeste da Terra-média, onde antes da destruição ficava Ossiriand. Seu reino estava entre as Montanhas Azuis e o Grande Mar, ao redor do Golfo de Lúm. Os seus principais portos eram Forlond, Harlond e Mithlond, que nós conhecemos mais como Portos Cinzentos. Para lá foram muitos elfos, tanto Sindar quanto Noldor. Mas depois de um tempo, muitos saíram de Lindon e, liderados por Celebrimbor, foram para o reino de Eregion, encorajados provavelmente pelo Mithril de Khazad-dûm. Sobre Celebrimbor vocês podem conferir lá no TT número 50. Além disso, muitos dos Sindar e Nandor não queriam viver com os Noldor e foram para Lothlórien e a Grande Floresta Verde. Enquanto isso, os Edain que foram para Númenor se desenvolviam e a Ilha do Ponente prosperava. O príncipe Aldarion dos Númenóreanos navegou para a Terra-média e travou amizade com os Elfos de Lindon. Em 882 da Segunda Era, Gil-galad entrega uma carta para Aldarion, endereçada a seu pai Tar-Meneldur. A carta começava com Gil-galad se desculpando por ter feito Aldarion permanecer tanto tempo na Terra-média, sem voltar para sua terra natal. Em seguida, ele dava conta de que uma nova sombra começava a assomar no leste, e ele acreditava ser um servo de Morgoth. Por isso, ele precisava da ajuda de Meneldur de Númenor. Por conselho de Aldarion, os Elfos e os Homens deveriam se unir para preservar o Oeste, e foi considerado que Eriador era o principal bastião a ser defendido. O espaço ao sul das Montanhas Nevoentas, na terra de Calenardon, representava um ponto fraco na defesa do Oeste. Então Aldarion construiu o porto de Vinyalondi nas fontes do rio Gwathlow. Esse porto sobreviveu até parte da Terceira Era com o nome de Londdyr. Por volta do ano 1000 da Segunda Era, Sauron assumiu a forma de Anatar, o Senhor dos Presentes, e tentou fazer amizade com os Elfos. Em Lindon não foi permitida sua entrada, pois Gil-galad e Círdan não confiaram nele e o rejeitaram, mesmo não sabendo quem ele era na verdade. Anatar então se voltou para Eregion, onde foi bem recebido apesar das advertências dos Mensageiros de Lindon, e ele ensinou aos Elfos Joalheiros como fazer os maravilhosos Anéis de Poder. Thank you.
Que lástima a fraqueza dos grandes, disse-lhes então Sauron, pois rei poderoso é Gil-galad, e sábio em todas as tradições é o mestre Elrond. Mas, mesmo assim, eles não me querem ajudar em meus esforços. Será possível que não desejem ver outras terras se tornarem tão venturosas quanto a deles? Mas por que deveria a Terra-média permanecer para sempre desolada e escura se os Elfos poderiam torná-la tão bela quanto Herécia? Não, tão bela até mesmo quanto Valinor. E já que não voltaram para lá como poderiam, percebo que vocês amam a Terra-média, como eu amo. Não será então nossa missão trabalhar juntos para aperfeiçoá-la e para elevar todas as estirpes de Elfos que perambulam por aqui, incultas, ao apogeu de conhecimento e poder que têm aqueles que estão do outro lado do mar? Os detalhes dessa história vocês conferem lá no TT número 50 que eu já indiquei aqui, que fala tudo sobre Celebrimbor e os Anéis de Poder. Por volta de 1600 da Segunda Era, Sauron forjou na Montanha da Perdição o Um Anel em Segredo para controlar os demais, e os Elfos perceberam que foram traídos. Sauron exigiu que os Anéis Élficos lhes fossem entregues, mas diante da recusa dos Elfos, o Senhor do Escuro invadiu Eriador em 1695 da Segunda Era. Eregion foi conquistada rapidamente, pois a ajuda mais próxima vinha de Elrond, que estava longe no norte. Sauron mandou seus exércitos para atacar em Lindon, mas chegaram os navios dos Númenóreanos e as forças combinadas conseguiram rechaçar os exércitos de Sauron. Foi essencial para a derrota final de Sauron a atuação dos marinheiros Númenóreanos comandados por Kiriathur, que mandou uma esquadra subir o rio Guathlaw. Depois dessa guerra, Sauron não incomodou os Elfos por um bom tempo. Nesse período que se seguiu, Gil-galad, que tinha em seu poder dois dos três Anéis de Poder, entregou Vilha para Elrond, que assumiu também a posição de seu vice-regente. E Narya ele só deu para Círdan quando partiu de Lindon nos dias da Última Aliança. Com a queda de Númenor, sobre a qual comentamos todos os detalhes lá no TT número 104, Elendil veio com seus filhos para a Terra-média trazendo os nove barcos remanescentes de fiéis. Eles fundaram os reinos de Gondor no sul e Arnor no norte. E sobre o reino de Arnor, já contamos praticamente toda a sua história lá no TT número 151. Não deixem de conferir lá. Em pouco tempo, Sauron atacou Gondor, e Isildur teve que fugir para o norte e buscar auxílio de seu pai. Elendil formou então com Gil-galad a Última Aliança de Elfos e Homens, e sobre essa união de forças nós também já temos um vídeo completinho aqui no canal, que é o TT número 107. Vamos lembrar então que depois de um cerco de 7 anos, Sauron saiu em pessoa e quebrou a barreira de inimigos. Ele entrou em combate singular contra Elendil e Gil-galad. Os dois reis conseguiram matar Sauron, mas eles também foram mortos pelo Senhor do Escuro. Claro que ali por perto estavam também Elrond, que era o arauto de Gil-galad, e Isildur, que aproveitou e cortou o dedo com o anel de Sauron de seu corpo desfalecido. Um detalhe interessante que pode passar despercebido é que Gil-galad morreu queimado pela mão negra de Sauron. Mas nessa época ele também fez esse manuscrito, disse Gandalf, e isso não é lembrado em Gondor, ao que parece, pois esse manuscrito se refere ao Anel, e assim Isildur escreveu. O Grande Anel deve agora se transformar em parte da herança do Reino do Norte. Mas registros deles serão deixados em Gondor, onde também moram os herdeiros de Elendil, para evitar que venha um tempo em que a memória dessas questões importantes seja obscurecida. E depois dessas palavras, Isildur descreveu o anel tal como o encontrou. Estava quente no primeiro momento em que o peguei, quente como brasa, e minha mão se queimou, de tal modo que duvidei que algum dia pudesse me ver livre da dor causada pela queimadura. Apesar disso, no momento em que escrevo está frio, e parece que encolheu, embora sem ter perdido a beleza ou a forma. A escrita que há nele, que no início estava visível como uma chama vermelha, já desapareceu e mal pode ser lida. As letras são de uma caligrafia élfica de Eregion, pois não há em Mordor letras para um trabalho tão sutil, mas a língua me é desconhecida. Suponho que seja uma língua da Terra Negra, uma vez que é desagradável e rústica. Que maldade está aqui impressa eu não sei dizer. Traço uma cópia para evitar que desapareça e nunca mais seja recuperada.
Talvez o anel sinta falta do calor da mão de Sauron, que era negra e mesmo assim queimava como fogo. E assim Gil-galad foi destruído. E talvez, se o ouro for reaquecido, a inscrição fique visível outra vez. Mas de minha parte não arriscarei danificar uma coisa dessas. De todos os trabalhos de Sauron, o único belo. É precioso para mim, embora o tenha adquirido à custa de muito sofrimento. A Queda de Gil-galad era uma antiga balada que contava sobre a morte de Gil-galad no final da Segunda Era. Sam recita alguns versos dela em O Senhor dos Anéis. Pouco se sabe sobre essa balada, mas Aragorn explica que ela foi escrita originalmente no idioma antigo, provavelmente o Quenya. Bilbo Bolseiro a traduziu para o idioma comum, da forma como foi ensinada a Sam em sua juventude. Gil-galad foi um elfo rei. Seus tristes feitos cantarei. Foi belo e livre seu lugar, o último entre monte e mar. Longa espada, aguda lança, do elmo brilho longe alcança. Os astros mil do firmamento se espelham no escudo argento. Mas muito faz que nos deixou, e ninguém sabe onde ficou. Tombou seu astro na escuridão, em Mordor, onde sombras vão. Gil-galad governou de 510 da Primeira Era a 3.441 da Segunda Era, tendo tido um total de 3.581 anos de vida. Morou, como vimos, nas fozes do rio Sirion, na ilha de Balar e no reino de Lindon. Ao invés de ser da casa de Fingolfin, como está no Silmarillion, a última posição de Tolkien é que ele era da casa de Finarfin. Este era o brasão de Gil-galad, cujo nome significa Estrela Radiante. E o símbolo lembra também as palavras lá da Queda de Gil-galad, em que fala de incontáveis estrelas no céu espelhadas em seu escudo de prata. Por isso, o dispositivo de Gil-galad mostra um céu coberto de estrelas. E para saber mais sobre as regras de heráldica e explicações sobre os brasões dos personagens, veja o TT número 74. Aeglus era o nome da temida lança de Gil-galad, que até em determinadas edições era escrita com I, mas depois viu-se em uma nota do Tolkien que o certo mesmo era com E, Aeglus. Seu nome significa algo como ponta de neve. Foi essa arma que ele levou para a Batalha de Dagorlad, do lado de fora do Morannon, o Portão Negro de Mordor. Pode-se presumir que ele empunhava a lança 7 anos depois, quando lutou contra Sauron. Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos a história e trajetória do último Rei Supremo dos Noldor, um dos líderes da última aliança de Elfos e Homens e responsável por uma das mortes de Sauron, o Senhor do Escuro. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueça de deixar aquela curtida no vídeo, os seus comentários aqui embaixo, e quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição no canal e ative as notificações clicando aqui no sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, visitem o nosso blog e também participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, o Terror das Novinha, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e o Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se você for comprar algum livro de Tolkien ou mesmo de outros autores na Amazon.com.br, você pode comprar pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajudar a financiar o canal. Para saber como fazer isso, é só clicar no primeiro link que está aqui embaixo na descrição. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!